único momento, sem dúvida. Patrícia, e agora vamos aos ritmos bem mais latinos, não é assim? Vamos, sim, senhor. E nós vamos ligar a próxima música com um carinho às duas senhoras que fizeram o jantar, que é a dona Jacinta e a dona Tânia. São meus queridos, muito, muito obrigada pelo Instituto da Fraternidade e Solidariedade. Viudades, é para elas. Digo en esta historia algo que confesar. Al fin mismo ve que fue lo que pasó. Antes que adelantar no tengo que aceptar que tú no eres la mala, que malo soy.